Os jogos roguelike apresentam um formato em que a personagem é suposto morrer, alguns durante o seu percurso, obrigando a recomeçar a aventura. É um estilo de jogo desafiante, que puxa pelos skills dos jogadores, que tentam ir mais longe no percurso a cada nova tentativa. Mas este é um género com muitas variações de fórmula, e por isso nem sempre é fácil emparelhar títulos semelhantes. Os mais populares recompensam sempre os jogadores com algo que os torna mais fortes e poderosos, sejam habilidades ou armas que persistem para facilitar a vida nas tentativas seguintes. E dessa forma, o tempo despendido em cada novo percurso pode ser visto como um investimento para melhorar a personagem. Pelo menos, são os únicos que pessoalmente eu consigo jogar. E Hades, da Supergiant Games, é um exemplo perfeito de como abordar um género que tende a ser frustrante. Foram vários os fatores que colocaram o jogo na lista dos melhores de 2020, desde os valores de produção, o grafismo, a componente sonora, a sua história, mas foi sobretudo a jogabilidade rápida e frenética e as armas e habilidades, enfim, muitas coisas. E depois temos o sistema de progresso único, em que as mortes estavam ligadas diretamente à sua narrativa. Curse of Dead Gods é um jogo lançado recentemente, depois de um longo período de acesso antecipado, e bebe muita inspiração direta a Hades. A perspectiva, o sistema de progresso e, claro, a ação faz lembrar bastante esta referência. Mas ao mesmo tempo, torna-se muito diferente, sobretudo ao nível do ritmo da ação, bem mais lento e estratégico, em que o timing da defesa, esquivar ou contra-atacar fazem toda a diferença contra as hordas de inimigos que vamos enfrentar. Mas aquilo que torna este título diferente é a dualidade das mecânicas de corrupção e maldição, representadas por duas barras de energias distintas, mas interligadas. A primeira é simplesmente o dano que se recebe dos inimigos e armadilhas, ao passo que o segundo é o desgaste do progresso da própria masmorra. Quantas mais portas avançarmos, mais a barra aumenta, e certos inimigos, em vez de tirar dano, amaldiçoam a personagem. Existem ainda certos itens que têm um custo de ouro, mas também de maldição. Por isso, esta barra de maldição, como bem o título dá a entender, é uma mecânica de gamble do jogo. Existem 5 níveis de maldição e cada um dá um debuff à personagem e no último nível a energia vai diminuindo automaticamente. Mesmo as fontes de recuperação de energia física gastam maldição, por isso o jogador tem de gerir muito bem o seu percurso, considerando os itens e os inimigos que fazem aumentar este precioso recurso. Outro aspecto a ter em conta é que a nossa personagem dá mais dano aos inimigos na luz, ao mesmo tempo que recebe mais dano no escuro. Por isso há que usar uma tocha para acender as fogueiras e tentar sempre que possível manter-se na claridade. Claro que certos inimigos destroem as fontes de luz e outros amaldiçoam o mesmo lugar, obrigando a combater nas trevas. A história do jogo é bastante simples e não é mais do que um aventureiro que tem de explorar diversos templos. Inicialmente há 3 de uma pirâmide, sendo necessário acumular gemas largadas pelos bosses de cada masmorra. É possível escolher caminhos diferentes, antecipando o que podem encontrar na sala seguinte, desde dinheiro, armas ou upgrades para as armas. Sempre que morrem, as caveiras de cristal e gemas de jade que são recolhidas na run são guardadas e podem ser investidas para restaurar os altares que dão armas melhores para a próxima aventura, ainda que estas sejam aleatórias. Quanto mais quantidade e mais poderosas armas desbloquearem com as gemas, mais hipóteses têm destas estarem disponíveis numa próxima tentativa. E estes são os elementos persistentes que vão melhorar a performance a longo prazo das explorações. E há também buffs que podem ser adquiridos e depois ativados no início da exploração, que permitem dar mais dano quando se faz combos ou obrigar os inimigos a largarem mais itens poderosos, por exemplo. O jogo oferece uma perspectiva isométrica semelhante a Hades, mas o ambiente negro lembra títulos como Darkest Dungeon, com monstros e criaturas bizarras. As armadilhas estão sempre presentes, desde os clássicos piques que saem do chão, as setas ou bolas de fogo que são disparadas das paredes, ou estátuas que lançam granadas e outros ataques na sua proximidade. O melhor é que podem utilizar estes mesmos elementos contra os inimigos, se estes forem apanhados nas armadilhas também recebem dano. No final de cada percurso, vou enfrentar um boss com diferentes ataques, em confrontos interessantes e divertidos, mas acima de tudo desafiantes, mediante o equipamento que já tem. Para além do percurso, pelos diversos templos que vão sendo desbloqueados, o jogo tem eventos especiais com apenas uma tentativa. Estes percursos têm regras um pouco diferentes e não têm mapa para planear o percurso, sendo feito às cegas. E nos templos normais têm 9 pisos até ao boss, mas mais tarde há percursos maiores, com a junção de 2 templos, por exemplo. De um modo geral, Curse of the Dead Gods é mais um bom jogo no formato roguelike que garante uma experiência para várias horas em pequenas doses de 10 ou 15 ou 20 minutos cada uma. Cada nova tentativa torna a personagem mais eficiente e os combates mais excitantes, e o seu formato tático e refletido é muito bem-vindo.
Há muitas referências que o estúdio reuniu, desde Hades a Dead Cells no sistema de armas ao ambiente negro de Darkest Dungeon. E para quem gosta do género, é uma boa escolha.